deixar e as lágrimas banharem o teu rosto e sentir a sensação de uma eterna solidão esperando um futuro que passou. É exatamente assim quando tudo está no fim, quando já sofremos tanto no deserto. Se tua força não puder te fazer ficar de pé, esse é o momento do poder da fé. A fé só abre os mares quando o momento chegar. Até o momento da fé chegar.